access to 1 John 9. Uma mulher entrou em contato via 190. A civilian in need of assistance. Vem cá, tenho que falar com você. Copy that. Aqui PH, Fraude Rim, atenção 310. Tava na hora. Não reparou. É isso aí. Babaca. Vamos lá. Comando de área a deslocar pro QR1. QTH, amensa. I need some serious backup here! Sem movimentos bruscos. Copiou guarnição. Charles Ford. QF na rede. Apoio a 410. QPH, uma mesa. Todo mundo pro chão, agora! Guarnição.
Victor 13. Atenção 310. Copom solicitando ambulância com urgência. Apoio do policiamento. QTH, Chamberlain Hills. Deixa eu adivinhar. Entendi. Acho que eu vou passar mal. Pedi pra ele sair. Não! Não acredito! Charles 4. Charlie 4. Aí, sempre sai perdendo. Uma mulher entrou em contato via 190. A motor vehicle accident. Roger that. Eu não sei mais o que fazer. Desisto. QTH, Lapuerta. Atenção 310. Lança ele! Apoio do policiamento. QTH, Chamberlain Hills. Charlie 4, roger that. We're in the area. Entendido. Charles 4. Atenção 310.